Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo de construção aqui do canal. E aqui quem fala é o Márcio. Bom gente, hoje a minha voz tá um pouquinho rouca, tá? Tá, eu não sei o que foi que aconteceu, mas nada que atrapalhe aqui o nosso vídeo, tá? Vocês sabem que ontem, dia 16 de abril, teve uma atualização no The Sims 4. E essa atualização trouxe uma carreira de freelancer. E por isso que eu fiz uma casa de sim freelancer. Não tem características específicas de um freelancer, né? Porque vocês sabem, é trabalho autônomo, né? De acordo com o Google, deixa eu clicar aqui. O freelancer é o que o pessoal chama de freela, né? Ah, ele trabalha com freela. Ou eu trabalho com freela. Que ele é um profissional liberal que presta serviço de modo autônomo para empresas ou pessoas por períodos determinados de tempo. Então é os famosos, assim, eu não sei se chama muito disso, mas é os biquinhos, né? Que o pessoal fala. Bom, além de ser favorecido por questões tributárias, ele tem a facilidade de conseguir trabalhos no mercado digital. Então, um freelancer precisa de um espacinho, precisa de um escritório, precisa de coisas assim. E foi exatamente isso, esses itens novos que vieram na atualização de ontem. Veio aí uma porrada de correção de bug também, muita correção de bug, muita mesmo. Se vocês deram uma olhadinha nas notas, né, nas notas de atualização, vocês vão ver que tem muita coisa sendo corrigida, que eu espero que realmente corrija pra valer e não traga mais coisas pra gente ter, assim, perder a paciência com isso, né? Bom, então, desatualizou o MC Command Center. Isso normal, né, gente? Toda atualização acontece isso. Mas se você usa ele e colocou vários sims, tá jogando no condomínio aí, não vai ter problema nenhum, não vai acontecer nada com os sims de vocês, eles vão ficar lá no lote, tá bom? É só esperar uma atualização futura, que o criador, ele sempre posta atualização, gente. Sempre, assim que sai uma atualização no The Sims 4, ele já posta logo a correção do MC Command Center. Então é só esperar aí que vai dar certo, tá? Caso já tenha atualizado, eu coloco o link pra vocês. Se não, mesmo assim, eu vou colocar o link aqui na descrição, que é pra vocês ficarem olhando até a hora que ele atualizar, tá? Não se preocupe com isso. Bom, então essa casa, gente, ela não tem, assim, como eu disse, não tem uma característica firme. Ah, é a casa do freelancer porque tem isso. Não tem, de jeito nenhum. Ela é uma casa normal, mas eu quis fazer uma casa de um cômodo só. Não, no caso tem dois. Mas um cômodo bem grande com banheiro. Pronto, mais ou menos assim. Enfiando várias coisas dentro da casa, deixando ela bem confortável. Eu coloquei um escritório, coloquei quarto, coloquei cozinha, coloquei tudo, tudo junto, sabe? Dentro da casa, vocês vão ver. E outra coisa super legal que veio nessa atualização foi os notebooks, né, os laptops para jogo base. Gente, isso é maravilhoso, maravilhoso mesmo. Vocês vão poder colocar o laptop de vocês, se vocês tiverem só o jogo base, no inventário e levar para qualquer lugar. Então isso é, tipo, muito legal. E eu vou colocar aqui nessa casa também, tá bom? Eu acho que da atualização não faltou colocar nada. Eu coloquei todos os itens que vieram, tá? E eu acho que eu coloquei. Não, acho que faltou um ou dois, mas foi porque eu não encontrei. Como vocês sabem, a atualização do jogo base não vem, tipo, aquela estrelinha dizendo que é item novo. Não vem de jeito nenhum. Então a gente fica meio que perdido. Bom, deixa eu ver o que eu ia explicar pra vocês. Aí eu peguei e pensei em outra coisa e falei antes de explicar. Não sei. Mas enfim, essa casa ela tá barata, ela não tá tão cara não. Então sim, de vocês que acabou de sair de um tipo um do lixo ao luxo ou acabou de se formar no colégio, você quer tirar ele de casa, né? Dar um dinheirinho pra ele. Eu sempre faço isso, gente. Dá um dinheirinho pro filho, tira o filho de casa. Então vocês podem usar essa casa aqui, podem, né, comprar ela de boa. Se vocês acharam que ela tá um pouco cara, ela tem muitos itens que eu só fui pegando, eu não fui vendo o preço de nada. Então vocês podem substituir por coisas bem mais baratas, tá? A primeira coisa que eu tô fazendo, o primeiro espaço da casa, que é um cômodo só, né, bem grande, é esse espaço aí do quarto, tá bom? Eu não queria que mostrasse ser uma casa tradicional e nem moderna, nada disso. Eu fui pegando mesmo as coisas que eu via que combinava. Ó, essa prateleira de livros aí é nova, tá? O que eu for
colocando de novo, eu vou dizendo pra vocês. Eu gostei muito dela porque ela é suspensa, gente. E há um... só tinha uma, né? Era que dava pra ficar assim, grudada na parede. Que era aquela que tem bem pouquinhos livros. Então, eu não gostava muito de usar ela. Às vezes eu usava porque era o jeito, né? Mas eu não gosto muito, não. A prateleira branca ali que vocês estão vendo, não teve nada de paleta de cor, nem nada que estavam falando. Eu também especulei isso quando eu vi a prateleira branca. E eles simplesmente adicionaram a cor branca à prateleira. Só isso, nada mais. Aí a mesa de jantar, mais que serve também como uma mesa de trabalho. Até agora tá arrumadinho. Já vou começar a entupir de coisa pra fingir que é uma pessoa que não tem tempo, assim. Como ele é freela, né, ele não tem tempo de ficar muito em casa. Ele sai e vai fazer essas coisas, vai fazer os trabalhos dele, entendeu? Ou um sim ou uma sim, tanto faz. Essa casa aí serve pra qualquer dos dois. E eu não falei pra vocês, mas ela é todo jogo base, tá? Então vocês não, ninguém, absolutamente ninguém vai ter dificuldade de baixar ela. Não vai ter dificuldade alguma, porque é só base mesmo. Se eu não me engano, esse computador veio, eu não tenho certeza, gente. Esses quadros vieram, esses quadros do chão, e tem várias texturas, foi porque eu não usei todas. Essa cadeira, essa mesa, esse tipo porta-lápis, né, que tem ali, também veio. Veio um robô, que eu vou colocar também aí em cima da escrivaninha, né, da escrivaninha do computador. Então, vai ter muitas coisas aí que vocês... que vocês vão poder usar aí no escritório de vocês. Vê mais itens de escritório. Já coloquei o laptop ali em cima. Gente, o laptop é tipo gamer. As teclas ficam mudando de cor. É bem legal. Na hora do modo simulação vocês vão ver, tá? Já que é com o jogo base. Assim que vocês baixarem a casa, o laptop tá em cima da mesa. E vocês vão ver direitinho como que é. É bem legal. Vocês vão gostar. Deixa eu ver o que mais, ó. Eu coloquei mais da estante ali de livros. E não veio muita coisa. Mas as coisas que vieram deu pra dar uma mudada um pouco nas casas, né? Principalmente casas com o jogo base, né, gente? Porque o jogo base é uma coisa bem limitada mesmo na questão... tanto, eu acho que tanto na modo simulação quanto no modo construção. Tanto faz. Super limitado. Bom, agora eu vou colocar alguns detalhes, né, que eu falei pra vocês. Já coloquei umas baguncinhas ali embaixo, ó. Coloquei livros espalhados. Vou colocar livros aí em cima da prateleira também. Não tem muita coisa também pra colocar em cima da prateleira com o jogo base. Então eu coloquei caixas e... coloquei livro solto, né? Deixa eu ver o que mais. Ó, coloquei alguns livros ali no chão. Coloquei o robô. Não sei ainda porque que serve direito esse robô. Mas nas notas de atualização tem dizendo direitinho, né? Eu vou tentar achar as notas em português. É porque as que eu tenho é em inglês, gente. Eu só tenho as notas em inglês. E tipo, é tanta coisa que eu tive que dividir em 5 no Google Tradutor pra poder saber o que que tava vindo na atualização. De tão grande, tá? Então as páginas tipo SimsTime, eles postam as notas, tá, em português, bem direitinho aí. Eu vou tentar pegar e vou deixar pra vocês aí, tá bom? Diretamente do site deles. Agora tô fazendo o banheiro, que é o outro cômodo, né, da casa. E é só isso mesmo, deixa eu ver mais. Eu acho que eu vou colocar ainda os detalhes do lado de fora, né, que eu não tinha colocado. Eu vou tentar fazer uma árvore aí diferente, porque as árvores do jogo base são a misericórdia de Deus. Mas eu não gostei, vou apagar. E eu queria deixar tudo bem florido, só que eu desisti. Desisti porque, sei lá, gente, ele não ia ter tempo de cuidar, né. De cuidar de uma casa e nem nada disso. Principalmente de um jardim, né, gente, que necessita de tanto cuidado, né. Então eu resolvi tirar, vou tirar tudinho. Vou usar um outro tipo, esse tipo de árvore aí. E eu nunca tinha feito isso, ó, aumentado o tamanho de uma delas. Eu achei que ficou bem legal, ficou bem diferente. Vou tirar essa terceira árvore, ela não vai ficar aí, porque senão vai ficar bem papagaiado, né. Bom, é com jogo base, a construção inteira é jogo base. Mas aqui é o Windenburg, tá, gente. Aqui é o Windenburg porque eu adoro esse terreno. A última casa com jogo base eu fiz aqui também, né? Foi aquela casa com luz natural. Então vocês podem colocar em qualquer lote aí do jogo base, que não vai ter problema. Se você tiver outro pacote tipo gatos e cães também, tem vários lotes desse tamanho, que você vai poder usar também de boa, tranquilamente, tá? Bom, então a construção é essa. Foi só pra mostrar mesmo os itens. Foi rapidinho o vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu gostei bastante dos itens, assim, de graça, né, gente? Então, pra... ser assim de graça, até que foi melhorzinho. E eu espero que vocês tenham gostado. Realmente, baixem a casa, tá, gente? Joguem na casa. E até o próximo vídeo.